Então, forte aplauso para o Rancho Folclórico da Casa do Povo de Liomil. Liomil é uma das três vilas do concelho de Moimenta da Beira, distrito de Viseu, e está situada nas faldas da Serra com o mesmo nome, numa região de transição entre a Beira Alta e o Douro Sul. É terra com uma frondosa história, havendo ainda eco dela em vários tipos de fontes, materiais, escritas e orais sobre a pré-história, as civilizações clássicas, a presença árabe e judaica e a formação da nacionalidade. Foi sede de um importante concelho e ouvidoria, com casa de câmara e pelourinho ainda hoje existentes, extinto em 1855. Fruto do espírito cultural e associativo desde sempre, patente no espírito deste povo, foi criada em 27 de janeiro de 1942 a Casa do Povo de Liomil, organismo sob cuja égide viria a ser criada a coletividade de importância capital para a cultura da vila como rancho folclórico, fundado em 28 de maio de 1978. Iniciaram-se as recolhas junto dos mais idosos e formou-se um verdadeiro grupo de folclore que principiou por participar nas festividades distritais sob patrocínio do Inatel e posteriormente em festivais de âmbito nacional e internacional. Tem como objetivo principal a difusão da etnografia, danças e cantares da região serrana Beira Alta do Douro Sul. A mostra do folclore das várias regiões portuguesas é uma preocupação constante, motivo pelo qual leva anualmente em feito a realização de um festival com grupos criteriosamente selecionados. Festival esse já vai na 32ª edição. O repertório de danças e cantares é variado, como se destaca para a Chula de Santiago, única que não é dançada sob a forma de roda. Também vários trajos que representa, de acordo com os ofícios existentes em Liomil nos finais do século XIX e inícios do século XX. É sócio efetivo da Federação de Folclore Português. Uma salva de palmas ao Rancho Folclórico. Muito obrigado. Vamos agora iniciar uma pequena representação que significa o ciclo de lã. Aproveitava também para dizer às pessoas e aos grupos folclóricos, se eventualmente quiserem dar uma voltinha a conhecer o Centro Histórico de Liomil, veio exclusivamente de França uma charrete para vos acompanhar àquilo que temos de mais bonito nesta vila. Quem quiser participar, o Sr. Heitor está aqui com todo o agrado. Há mais para filmar, depois para mim. Aí foi a café.
Vamos estudar ali a lavar a roupa da compra dela. Era a tua água, cara. Eu ia me esperar para fora. Como é que se lava ali? É uma pequena demonstração, penso eu, que acho que a senhora que está a tentar lavar a roupa. Não sei se antigamente era usual ou não, mas tem ali um instrumento na mão que me assusta um pouco. Depois da roupa e da lã cortada das ovelhas, as senhoras faziam o favor de lhe dar um tratamento na água da candosa. E o segredo desta lã e a sua fortificação era a qualidade da água. Não havia lã, nem há lã melhor que é esta, por causa de ser lavada com a água da condosa da Serra de Liumil. Que chegassem um bocadinho mais aqui à frente, virados para o público, para que possam perceber muito bem qual era o trabalho da lã para que efetivamente chegasse até à roupa das pessoas. Depois de lavada, a lã era fiada, que é o trabalho destas duas senhoras que nos acompanham, e elas nas viagens vão sempre fazer este trabalho. Entretanto, depois dela estar toda em fio, há outra senhora que faz o que faz e põe a lã no novelo. Este é só para se fazer ao tacho. Entretanto, depois dela estar devidamente pronta, era assim que se faziam aquelas maiotes que bem jeito fazem aqui na nossa região serrana, em que utilizamos também as nossas capuchas e os maiotes de lã. Ainda hoje aqui é usado, numa vila bem próxima de nós, com mais altitude, que é Alvite, onde as senhoras ainda usam estas capuchas, e usam-nas agora de verão, de inverno não têm frio. Pronto, e depois desta pequena representação, vamos então dar início à nossa atuação para que também possamos dar lugar aos ranchos que aqui estão para nos mostrar o respectivo folclore. Muito obrigado. Muito obrigado. O rancho folclórico da Casa do Povo Liumil vai continuar então a atuação com uma moda que se intitula Namoreia de Cedeira. Namoreia de Cedeira é uma moda que canta o amor de uma figura típica na nossa região, a tecedeira. A tecedeira dava a desculpa à sua mãe que ficaria no tiar durante a noite a trabalhar, aproveitando assim para namorar com o seu amado. Diz-nos o verso da canção: minha mãe estava a dormir, estava no primeiro sono, eu estava ruca-truca, assenta-te aqui, António. Namoreia de Cedeira.
Muito obrigado. Continuamos com Eu Por Ti Suspiro. Eu Por Ti Suspiro é uma moda que canta a dificuldade do rapaz em agradar à mãe da sua amada. Diz-vos o verso: rua abaixo, rua acima, toda a gente me quer bem. Só a mãe da minha amada, não sei que raiva me tem. Eu Por Ti Suspiro. Obrigado. Efetivamente, era assim que acontecia quando dois rapazes disputavam a mesma moçoila na roda e iam-se empurrando um ao outro para ver qual deles ficava com a dança. Continuamos então com o Eleio. O Eleio é provavelmente a cantiga mais típica da Beira Alta. Acontecia normalmente nos terreiros e também a seguir às grandes fainas agrícolas. Eram simultaneamente momentos de labuta e de socialização. Estas fainas agrícolas, como as ceifas e as encamisadas, as malhadas, envolviam sempre grandes quantidades de gente, o que promovia um espetáculo como o que vão ver. Dança e cantiga típica da Beira Alta, o Eleio. Meu amor,
Muito obrigado. Continuamos então com O Meu Peitinho Tem Rendas. O Meu Peitinho Tem Rendas é uma moda de execução compassada que transita com inúmeras adaptações dos salões palacianos para os bailaricos do povo. Evidencia a espontaneidade do povo para a socialização, com os moços a solicitarem as moçoilas para dançar e estas, ora, a aceitarem, ora, a declinarem as propostas. O Meu Peitinho Tem Rendas. Muito obrigado. Assim nos despedimos e deixamos o palco para os próximos grupos, para também eles participarem neste espetáculo de folclore. Continuamos então e terminamos com a Chula de Santiago. Liomil foi sempre um povo labutador, no entanto, sobrava sempre tempo para a organização das festividades em honra do seu padroeiro, Santiago. Apesar de naquele tempo a igreja ser adversa à dimensão profana das festas, a verdade é que o povo espontaneamente se juntava no dia seguinte ao dia do padroeiro, o chamado dia do Zé Bumba, e bailava e cantarolava pelas ruas, executando uma moda de coluna com influências nas chulas do Douro, onde, sazonalmente, também as pessoas de Liomil trabalhavam no período das vindimas. Assim nasce a arruada chamada Chula de Santiago, que continua a ser dançada de há 100 anos até esta parte. Convidamos todos, no dia do Zé Bumba, dia 26, a virem dançar esta arruada também connosco. Para vocês e para terminar, a Chula de Santiago. Não podemos ir embora sem deixar um agradecimento muito especial
à Comissão de Festas pelo apoio incondicional que nos tem dado a este festival, à Junta de Freguesia por ser um amigo e parceiro deste grupo, à instituição que nos acolhe, a Casa do Povo de Liomil, e também à Câmara Municipal, porque este ano também nos brindou com este magnífico palco que era um desejo do grupo há já alguns anos. Muito obrigado a todos, obrigado à população de Liomil. É sempre um gosto estar aqui em cima e ver os vossos sorrisos quando este grupo sai à rua, sentir as vossas palmas e o vosso calor. Muito obrigado. A Chula de São Tiago. Panorama.
uma vez, e assim se despede o Rancho Folclórico da Casa do Povo de Liomil. Um forte aplauso para o grupo. Muito obrigado a todos, muito obrigado aos grupos que nos visitam, obrigado aos grupos que já nos receberam este ano, fomos muito bem recebidos, e assim vamos continuar a nossa época. Uma forte salva de palmas, o Rancho Folclórico da Casa do Povo de Liomil. E é sempre um motivo de orgulho enquanto a nossa terra tiver um grupo como este, com tanta vivacidade. Queria deixar o meu testemunho em nome daqueles que pertenceram a este grupo e que, por as mais variadíssimas razões, não puderam hoje estar aqui connosco. Outros já não podem frequentar por motivos de doença, gente de muito prestígio, que muito deu a este grupo e que daria tudo para estar aqui, mas efetivamente não pode. Para eles, o meu sentido agradecimento e que um dia possam estar novamente connosco.